All right, ladies and gentlemen, time to rise. We will begin the ceremony with the singing of both national anthems by members of our concert choir. During the singing of the national anthems, we ask that all students and guests please rise. Oh,
Joining us on stage are Prime Minister Jose Maria Neves from Cabo Verde. Also, the Cape Verdean or Cabo Verdean Ambassador from Washington, D.C., Ambassador Rocha. Please stand. In Boston, Council Dean Carvalho, please stay. Our Honorable Mayor, Mayor Carpenter, who will be speaking soon. City Councilor at Large, Councilman Rodriguez. Superintendent, Dr. Kathleen Smith. And it is my pleasure at this time to have our superintendent come up and introduce our first speaker. Always does an excellent job of welcoming everybody into Brockton High to see how great you are. This is such an honor today to have the leader of another nation come to address our student body at Brockton High School. I welcome Prime Minister Jose Maria. To this very, very special occasion. And I want you to know, with the Prime Minister visiting, he has all kinds of places that he certainly is going in his time here. But he has chosen to come to Brockton High School for a reason. He understands that a large number of our students come from families who immigrated from Cape Verde. He understands the commitment that we have made as a community, as a city, to our students that come from all countries, to make sure that everybody has the opportunity to go on to college, to have successful opportunities as adults, and nobody does it better than Brockton High School. Also the teaching and the support staff out there, that when we talked about our opening of schools this year, are second to none. The reason that we are so successful, whether it's on the sports field, music, the arts, in the classroom, is because of the support that you get from our very talented teaching staff, and I'm very proud to introduce all of you to the Prime Minister for what you do. Our counselor at large, Moises Rodriguez, who I have known for many, many years. And again, he is a counselor that represents all of your families in the city of Brockton. And I'm here to tell you that he speaks to me often to make sure that the right things happen for children and our families in the city. I thank him for that. And I want to introduce you right now to Counselor. Good morning, Brockton High. Bom dia. Bom dia. Como é você? It's a great deal for me, an honor and a privilege to come here before you today. This is not just my city's high school. This is my high school as well. I graduated from this high school several years ago. But it's nice to be part of the best high school in the universe, isn't it? And I'm here today to ask you all to be proud of the fact that you come from the city of Brockton, from this high school,
because it's you who make this city what it needs to be in a few years when you get out of here. You know, we had elections last night here in the city of Brockton, and many of you who are now 18 voting, and many of your parents came out and voted and supported us all here in the city. And for that, I want to thank you and thank your family for that as well, okay? My family gave me 30 seconds to speak, and for that, I'm going to tell you one thing. When I graduated from this high school, there was 5 Cape Verdeans that graduated with me. Can you imagine that? And today, there's over 1,000 of you guys here. And not a day goes by that I don't tell everybody that I talk to, everybody that I see, how proud I am of being from Brockton, and proud I am that I graduated from Brockton High School. Go Boxers! Right now I also have the privilege to introduce you, the man who's been leading this city for the last 2 years, and a man who last night proved that he deserves to lead the city further. Please put your hands together and welcome the mayor of the city of Brockton, Neil Gilhart. Well, good morning. Good morning. As Councilor Rodriguez said, it was a late night last night after the election, but we're very thrilled to be here with you this morning. And Councilor, I think it may have been a few more than several years ago that you graduated from Brockton High School. It is truly an honor and a privilege to be here today with the Prime Minister of Cape Verde. It's a great opportunity for all of you to have an opportunity to hear directly from him. He has been a great leader in Cape Verde. First national leader elected for 3 consecutive terms. And I think that many of the issues that the Prime Minister has advocated for and fought for in Cape Verde are the same issues that are important to us here in Brockton. At a very young age, he fought for human rights and civil rights and supported the independence movement in Cape Verde. As a Prime Minister, he believed in and created equal opportunity for women to rise to the highest levels of government when in 2008 he appointed the first cabinet of cabinet ministers in which a majority of the ministers were women. And throughout his career, he has worked very hard to develop Cape Verde and to create a country that will be financially independent and financially sustainable. And I think that that is a goal that the Prime Minister and I both look forward to continuing to work on together, because we realize how closely the economy of Cape Verde is tied to the economy of the city of Brockton. And we have so many bonds culturally, educationally, and financially that it's so important that he is here. During my trips to Cape Verde, I've had the opportunity to meet with the Prime Minister and prior, so it is certainly an honor for me to be able to welcome him today to my city, our city of Brockton, Massachusetts. And when I speak at an event in Cape Verde with the Prime Minister, they usually introduce me as the mayor of the third largest Cape Verdean city in the world, Brockton, Massachusetts. So it's a great honor for me to present to you the Prime Minister of Cape Verde, Mr. Jose Maria Neves. Ha ha ha!
Good morning. Good morning. Bom dia. Bom dia. Tátima, venham-se presentes, alinham-se a tudo direito. Yes. Bom, eu sei que imagina minha emoção e minha orgulho para estar ali na cidade de Brota e nessa escola secundária de Brota. It is for me a great honor and pride to be here in the city of Brockton and in the high school of Brockton. Brockton e é mais uma cidade de Cabo Verde. Brockton is another city of Cabo Verde. Cabo Verde é uma nação global, é que as 10 ilhas no Atlântico, na África e tudo que as outras ilhas espalhadas no mundo inteiro. E a cidade de Brockton é mais uma importante ilha e cidade de Cabo Verde. Cabo Verde is a global nation. It has 10 islands in the Atlantic. But everywhere in the world where the Rocky Verdeans are another island, and Brockton is another important island of Cabo Verde. Mayor Carpenter é também mais mayor de grande cidade Cabo Verde. The mayor is himself another mayor of important Cape Verdean city. E, portanto, eu queria, em primeiro lugar, agradecer a todo o seu trabalho em prol de Cabo Verdeanos e para tudo o que tem feito para garantir melhor integração de cabo-verdianas e cabo-verdianos ali nessa grande cidade de Massachusetts. Therefore, in the first place, I would like to thank him for the great work he has done for Cape Verdeans, and so that Cape Verdeans, male and female alike, will feel more and more integrated in the great city of Brockton. Queria também agradecer Moisés para todo o seu trabalho, para o seu comprometimento em prol de Cabo Verdeanos. E ele é um pouco símbolo de que é Cabo Verde. I would also like to thank Moisés for all his work and commitment towards Cape Verdeans. In a way, he's a bit a symbol of Cabo Verde. Cabo Verde e tem pessoas espalhadas no mundo inteiro. Cabo Verde has people spread all around the world. Desde São Tomé a Brockton, Luanda a Lisboa, Washington a Luxemburgo, Paris a São Paulo, Buenos Aires, Mindelo, toda cidade do mundo não tem um cabo-verdeano ou um cabo-verdeano e não pode ter oportunidade de comer um cachupa ou um bom bife da vida. Mas também não tem oportunidade de ter presidentes de câmara, de ter mayors, de ter prefeitos e de ter deputados municipais, deputados estaduais, deputados federais, de ter senadores, de ter professores universitários, de ter estudantes na universidade
in scholars. Mother is high school de Brompton. E que ele está a fazer Cabo Verde? E nós que está vive lá na Cabo Verde e nós que está espalhado no mundo inteiro. E precisamente por isso é extremamente importante que não compromete descondição de nós todos enquanto cabo-verdeano. Estando na praia, na São Filipe, na Broughton, na Boston, ou na São Paulo, ou na São Tomé, nós é cabo-verdeano. Melhor maneira de nos ser cabo-verdeano na praia é estar consciente de nós direitos, de nós obrigações, para não poder reivindicar a realização de nossos direitos e não poder também cumprir nossos deveres enquanto cidadão. Ali não deve ter uma ética de cidadania, para não ser cidadão de corpo inteiro na praia, participando na vida política e contribuindo para o desenvolvimento de Cabo Verde. E quem está numa empresa e trabalha, porque só trabalho te traz felicidade. Quem está governa, tem que governar direito, para você tiver e realiza bem comum. Mas quem está estuda, estuda para ser grande aluno e para poder também projeta no futuro seus sonhos e trabalha todo dia para a realização dos seus sonhos. Mas quem está na Broughton também é a mesma coisa. Quem que é cidadão cabo-verdeano que está na Broughton, melhor que pode fazer para ser cabo-verdeano é ser bom cidadão na cidade de Broughton. É ser bom americano. É conscientizar seus direitos, mas também seus deveres. E exerce ética de cidadania ali nos Estados Unidos. E ética de cidadania implica ser cidadão de corpo inteiro. Quer ser uma simples pessoa, ser um cidadão consciente de seus direitos, mas também de seus deveres. Geralmente nós ainda pensamos mais nos nossos direitos, nunca esquece de nossos deveres. E para não ser cidadão de corpo inteiro, nós temos que apelar a um conjunto de valores, a um conjunto de princípios. Cidade de Broughton, no Ojamata fala cerca de 50 línguas. Mata fala cerca de 50 línguas. E então, melhor maneira, ali na Broughton, de não começar a ser cidadão de tempo inteiro, é no ser tolerante, no respeito a companheiro, e no respeito à diferença. Cabo Verde is a global country. We have many people. We have people in Cabo Verde. We have people in São Paulo, in Paris, in Brockton, in Boston, and many other cities. And the important thing about this is that Cape Verdeans get to be students, professionals, mayors, senators, congressmen, everywhere. And either a Cape Verdean is in Praia or is here in Brockton or somewhere else, it's important that the Cape Verdean feels that he or she is a Cape Verdean and assumes that he's not just a person, but a citizen and acts in the way a citizen does, which is the person knows that she has rights and she has the things that she has to do and she will fight for her rights, and one of the ways of doing that is by being a good professional, is by working the way with ethics, is by, if he's a student, he or she will try to be the best student as possible. So here, you that live here in Brockton, don't just be Cape Verdeans or people, be citizens, be American citizens who know their rights and their duties, so that you can be better Cape Verdeans.
Um dos primeiros mensagens que entrei de Senhor é que é preciso cultivar essa ideia de tolerância. E tolerância é respeita o outro, é respeita a diferença. E se não parte dessa ideia de tolerância, não pode resgatar outros valores, como diálogo, como não violência, como responsabilidade, que é fundamental para não poder, em vez de ser simples pessoas, ser também cidadãos. The idea I would like to leave you with is of tolerance. And what is tolerance? Is the respect to difference, the respect of others, and which bring up other values such as dialogue, such as responsibility and peace and responsibility. Dialogue. É fundamental para nós que acabamos por diálogo, não pensa nessa ideia de tolerância. It's fundamental for us Capeverdians to think about the notion of tolerance. Mori que Cabo Verde surge. How did Cabo Verde come up? No resulta de encontro de povos europeus e povos africanos. We resulted from an encounter of European and African peoples. E no resulta desse diálogo entre cultura e civilização. And we resulted from the dialogue of culture and civilization. E no criar nossa própria língua para não entender companheiro que a língua cabo-verdiana. We created our own language to understand each other, which is the Cape Verdean language. No criar a sociedade crioula. We created this Creole society. E depois, tendo em conta que o país que tem recursos naturais tradicionais. And afterwards, bearing in mind that we don't have the traditional natural resources. É um país que cheio seca. We have a lot of dryness. Com desertificação, com grande escassez de água. We lack water in all the islands. Não teve durante a nossa história cheio fome e malnutrição. Desemprego e tio dificuldade quando vive naquele país. During our history, we had many hungers and unemployment, and we struggled to live in that country. É por isso que desde sempre cabo-verdianos e cabo-verdianas emigram para o mundo inteiro para buscar melhores condições de vida e para buscar mais dignidade. That's why, during all times, Cape Verdeans emigrated everywhere in the world to look for better ways of life and more dignity. Hoje não tem mais cabo-verdiano fora de Cabo Verde que dentro de Cabo Verde. Nowadays, we have more Cape Verdeans living abroad than in the country. E então é fundamental não ter essa ideia de compreensão, de diálogo, de tolerância e de respeito para a diferença. So it is fundamental to have the idea of understanding, dialogue, respect, and tolerance with everybody. E então, na Cabo Verde, ou ali na Broca, que é base, que é elemento essencial para não ser cabo-verdiano. Therefore, either in Cabo Verde or here in Brockton, this is the basis of being Cape Verdean. Nosso cabo-verdiano não tem que ser aberto, não tem que ser cosmopolita, não tem que contribuir para diálogo entre culturas e civilizações. As Cape Verdeans, we have to be open, we have to be cosmopolitan, and we have to contribute to the dialogue between civilizations. E nada melhor que estar numa escola, modos de Brockton, que está abrindo caminho para esse diálogo, para essa tolerância e para a busca permanente de compromissos. And nothing better than being in a high school like this one that opens the pathway to dialogue,
to tolerance and to look for better ways. E nós, na Cabo Verde, essa luta comemora 40 anos de nossa independência. This year in Cabo Verde we celebrate. Nesses 40 anos, Cabo Verde deu salto extraordinário. In these 40 years, Cabo Verde had an extraordinary progress. Não tinha 33 escolas de ensino básico, hoje não tem perto de 430 escolas de ensino básico na toda a ilha e no ensino. We had 33 basic schools in Cabo Verde back in 1975. Right now we have 430 of these schools. Não tinha 12 liceus na Praia e na São Vicente. We had 2 high schools, one in Praia, another in São Vicente. E hoje não tem 50 na toda a ilha e municípios de Cabo Verde. We have 50 in every municipality and island of Cabo Verde. Não tinha 63% de analfabetismo e hoje, 40 anos depois, já não erradica o analfabetismo na Cabo Verde. We have a 63% rate of illiteracy. Nowadays we have erased illiteracy. Mais ou menos 80% de Cabo Verdeanos era pobre e hoje já não reduz a pobreza, mas ainda não tem cerca de 23% de Cabo Verdeanos pobres. Back then we had 80% of the population who were poor, now we have reduced it to 23%. Na saúde também, na independência não tinha cerca de 3 médicos e hoje só na Cabo Verde tem de perto de 400 médicos. Back when we became independent we had about 13 doctors. Now we have in Cabo Verde around 400 doctors. Portanto, não fazia um grande salto no desenvolvimento de Cabo Verde. Therefore, we've had a major leap in the development of Cabo Verde. Hoje nós temos um caminho claro de desenvolvimento. We are clearly in the pathway of development today. Cabo Verde é que é o país menos avançado do mundo. Cabo Verde does not belong to the group of least developed countries in the world. Cabo Verde já é país de rendimento médio, país emergente. It is now an emerging country, a middle income country. E nosso trabalho agora é continua a desenvolver Cabo Verde. And our work now is to continue developing Cabo Verde. Nós nunca tem ouro, nunca tem diamante, nunca tem petróleo. We have no gold, no diamonds, no oil. Não tem só nos pedras preciosas que Cabo Verdeanas e Cabo Verde. We only have our precious stones who are the female and male Cape Verdeans. Grande riqueza para além de Cabo Verdeanos e Cabo Verdeanos é nossa localização, nos está perto do continente africano, perto de América, perto de Europa, nos está no meio do mundo. And besides our precious stones, another richness we've got is our location. We are in the middle of the ocean, we are near America, near Africa. In Europe, we are in the middle of the world. E
não tem grandes beleza, não tem uma grande beleza paisagística no país. We have beautiful landscapes in the country. E não tem um país estável, um país seguro, um país com democracia, com liberdade e com oportunidade. And we've got a country that is stable, that is safe, and with democracy and stability. E modo que nos está fazendo para nos desenvolver Cabo Verde? What are we doing to develop Cabo Verde? Nós não queremos transformar Cabo Verde num centro internacional de prestação de serviços. We want to transform Cabo Verde into an international service rendering center. E não queremos transformar turismo no motor de crescimento econômico. And we want to transform tourism into the engine of the economical growth. Não tem lindas praias. We have beautiful beaches. Não tem sol durante todo o ano. We have sun all year round. E não tem também vulcão de fogo e excelentes paisagens paisagísticas na toda a ilha de Cabo Verde. And we've got the volcano in Fogo and other beautiful landscapes in Cabo Verde. E portanto, não querer para turismo ser grande motor de transformação de Cabo Verde. So we want tourism to be the great transformation engine of Cabo Verde. Nesse momento não tem cerca de 500 mil turistas ano, que também Cabo Verde. Today we've got around 500,000 tourists that come to Cabo Verde every year. E não querer rapidamente chega a 1 milhão e continua a crescer. And we want to reach 1 million. Mas também não querer desenvolver outras áreas, moda, tecnologias de informação e comunicação. But we also want to develop other areas such as IT. Não querer desenvolver economias criativas, indústrias culturais e desportivas. Creative economies such as cultural industries and sports. Nós sabemos música que é famada no mundo inteiro. You know that our music is famous all around the world. Mas nós ouvimos também a falar de tubarões azuis. Also heard about the blue sharks, tubarões azuis. E o futuro de Cabo Verde está passa para não usar nosso talento. Nós é pouco. Há dias veio a ministra de saúde de China e pergunta, more que nós, tão pequenote, não temos seleção de futebol tão forte a nível do continente africano. Our future will depend on our talents. We are small. The other day, the Minister of Health of China came to Cabo Verde and she asked, how was it possible that being so small, we had such a football selection? É precisamente por causa da capacidade de talento, de capacidade de cria de cabo-verdianos e cabo-verdianos. And it's precisely because of the talents and the capacity to grow that Cape Verdeans have. O futuro de Cabo Verde passa cheio para a nossa capacidade de criar. Therefore, the future of Cabo Verde is based on our capacity to create things. Mas tem outra área importante que não pode desenvolver, que tem a ver com o mar. Não tem muito mais mar do que terra. But there's another area that we can develop, which is related with the sea. We have much more sea than land. Não tem que aproveitar tudo o que está ligado ao mar, desde a produção da água, a pesca, a reparação naval, a turismo e a transporte. We have to take advantage of everything that is related with the sea, being it fisheries, or investigation, or transportation. Para não poder desenvolver Cabo Verde. So we can develop Cabo Verde. E também não aproveita de produzir nossa própria energia a partir de sol e vento. But also take advantage of sun and the winds to produce our own energy. Para no horizonte de 2030 nós ser um país muito mais desenvolvido. So that in 2030 we are a much more developed country. E para que ela não tenha que convocar toda a nação global cabo-verdiana. Nós que estamos ali na Broca, nós que estamos na praia e que estamos em Lisboa. And for that we have to call upon everything
from our global nation, everybody from our global nation, you that are here in Brockton, the people who are in Portugal, and us who are in Cabo Verde. E qual que é a melhor maneira que nos tem de participar nesse processo? And which is the best way for you to participate in this process? É ser melhor aluno ali de Rice School de Bar. That's by being the best student here. Nas novas jornadas para 2030, no ser um Cabo Verde moderno, um Cabo Verde desenvolvido e onde tudo ali vive com oportunidade. So I am counting on you for this new pathway of Cabo Verde so that in 2030 we have a much more developed country and a country with opportunities for everybody. Então termina agradecendo principal de escola, professoras e professores de escola para todos os grandes contributos para que cabo-verdianos e cabo-verdianos podem ter uma educação de qualidade ali na cidade de Brockton. And I finish by thanking the principal and all the teachers in the school for all the support you've been giving the students so that you can be the best citizens as possible. Como eu estou na cidade de campeões, since you are in the champions city, então espero que eu se ganhe todos os próximos campeonatos que eu estiver pela frente. I hope you'll win. I hope you'll win every championship that is ahead of you. Directly to me. Not many people can say that. And the message was clear. Your citizenship means your education and your involvement. It's important. It's important here. It's important to Cabo Verde. So we want to say again, a great big thank you to the Prime Minister. Brockton gear, right? Muito obrigado a vocês todos por esse presente.